Fala galerinha, beleza? Pedrão Silvaneiro do curso aulodesanfona.com. Hoje vai ser um quadro de acompanhamento aqui no canal, que vocês pediram muito para me acompanhar a música Espumas ao Vento, do grande Flávio José, que para mim é até um desafio, né? Você sabe que eu ainda sou um pouco fraco no forró, mas estou sempre trabalhando, sempre estudando para sempre melhorar, tá certo? Então vou fazer o acompanhamento aqui, espero muito que vocês gostem, tá certo? E ó, já se inscreve aqui no canal, deixa seu like, é muito importante. Se você quiser ser um aluno do Pedrão Sanfoneiro, aprender a tocar sanfona da forma simples e fácil, primeiro link aqui na descrição do vídeo vai estar o meu curso para você conhecer, com mais de 30 aulas de técnicas e fundamentos do acordeon, um grupo privado do WhatsApp onde a gente vai tirar dúvidas, conversar, bater papo, enfim, muito show mesmo, tá certo? Uma apostila para você acompanhar. Beleza? Então tem muita coisa legal lá que vai ser muita vantagem para você se você for aluno do curso, tá bom? Espero muito que vocês gostem, tá? E ó, deixar aqui o depoimento de um aluno meu, o Flávio, olha só, lá de Caruaru. Eu quero que vocês vejam o depoimento dele aí, tá certo? Espero que vocês gostem. Beleza? Então vamos para o acompanhamento. Fala galera, aqui é Flávio Romeu da cidade de Caruaru, Pernambuco, a capital do forró. Então galera, eu vim aqui para falar sobre o outro curso que eu adquiri. É, o aulodesanfona.com, né? Um curso de muito didático e objetivo, né? Um valor super em conta, né? Eu procurei cursos presenciais e realmente procurei pela comodidade de um curso via web, né? E o Pedrão dá o total apoio aí, suporte quando precisamos de alguma tirar algumas dúvidas, está aí. O curso dele é muito ótimo, ótimo mesmo, recomendo a todo mundo. Tem um grupo do WhatsApp, né, que tem só exclusivo para alunos, e o Pedrão está lá sempre tirando nossas dúvidas, a gente trocando ideia e conhecimento. O curso é ótimo, recomendo a todos, é pelo preço muito, muito, muito baixo. E o melhor, você em casa, né, aprende em casa, não precisa estar se locomovendo com um instrumento para escola. E é ótimo mesmo. Recomendo a todos que estão a fim de aprender esse belíssimo instrumento. É complicado um pouco, mas não é impossível. Força de vontade, galera. E nas aulas de Pedrão Sanfoneiro vai dar tudo certo, ok? Um abraço a todos aí e vamos à luta. Valeu! Então vou começar o acompanhamento, espero que vocês gostem, tá certo? É, como vocês sabem, no forró não é o meu forte, mas eu tô sempre tentando estudar, melhorar, tá? E se você ainda tem um sonho de tocar, aprender a acompanhar essas músicas, é bem fácil, só você seguir o caminho certo do estudo, tentar conhecer todas as técnicas que você consegue, tá bom? Então, ó, vou começar aqui, espero que vocês gostem. Na hora que você...
se inscreve no canal, deixa seu like, é muito importante, ativa o sininho de notificações. E caso você queira ser aluno do curso, vai estar aqui o primeiro link, vai estar aparecendo aqui também para você conhecer o curso, tá bom? Tá bem legal, bem bacana, bem aprender com o Pedrão Sanfoneiro. Beleza? Valeu, até a próxima, fui!